Ora, muito boa tarde. Muito boa tarde a todos. O Salto Festa Santa Bárbara de 2022. Queria agradecer a presença de vocês todos. Agradecer a presença de vocês todos. Isto é a verdadeira aficião, a verdadeira plateia que gosta de catoradas. E de nós, da nossa comissão, para vocês, uma salva de palmas, ok? Muito obrigado a vocês. Júri então decidiu que para vencedor da apresentação e bravura será o touro número 72 da ganadoria Rei Porteiro. Vencedor de dois prémios. Chamaria a na Sagrada Azul, mas a decisão foi essa. Chamaria aqui o representante da ganadoria Rei Porteiro para ver se vocês Não, o país garoto do Marco Felipe! Não, é